Bom dia! Nesse domingo, essa é a nossa mesa do café da manhã. Nós vamos tomar juntinhos. Usei essa louça que eu vou apresentar para vocês, mas que vocês já conhecem. Foi uma louça que eu ganhei o um ano passado, no nosso aniversário de casamento. Já fiz mesa posta com ela, mas hoje. E ah, bateu a saudade, eu digo: vou usar novamente. Antes de começar a apresentar a mesa para vocês, eu gostaria, gostaria de mais uma vez pedir a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez que façam a inscrição de vocês. Que venham fazer parte da nossa família, vocês vão amar. Nós temos diversos tipos de filme. Com certeza, algum deles você vai se apaixonar e nós vamos amar recebê-los aqui. E vocês que já estão inscritos, mais uma vez, nosso muito obrigado, toda a nossa gratidão, todo o nosso amor. Continue indicando, compartilhando o nosso canal, mandando o link para as pessoas, para o grupo de família, grupo de mesa posta, grupo de amigos. Tenho certeza que eles vão se apaixonar também. Não esqueçam de deixar recadinhos, sugestões, apertar no sininho de notificações. Não esquecendo que todos os dias às 19 horas, horário do Brasil, há um filme novo. Vamos conhecer a nossa mesa? Vamos lá. Essa é a nossa xícara. Vou mostrar para vocês. Eu amo esse detalhe aqui dentro da xícara. Aliás, cada detalhe dessa xícara eu acho muito especial. Olha que linda! Vocês já conhecem, porque eu já apresentei. É uma xícara da Royal Albert. Esse daqui é o Pires. Olha que lindo, gente. Eu não não canso de olhar. Espera que tá de cabeça para baixo. Daqui, tá Royal Albert. Olha que encantador. Esse é o pratinho que nós vamos comer nosso pão, nossa tapioca. Aqui está o trilho de mesa que eu usei. Voltando. Aqui está o pratinho de pão colocado no lugar. Dessa vez eu coloquei a xícara ao lado. Tá errado? Não, não está errado. Tá? Também é corretíssimo, porque é assim que nós vamos comer. Então, fica Certíssimo. O garfo do lado esquerdo, a faca do lado direito. A xícara. Essa é a xícara de chá, tá? Eu vou colocar uma ao lado da outra para vocês verem a diferença. Essa é a de café. Olha a diferença de uma para outra. Tá? Então, como nós gostamos de tomar muito café, a gente geralmente toma na de chá. Ah, mas eu gostaria de tomar café. Na xícara de café. Não tem problema, é só você mesmo trocar a xícara. Isso não é problema nenhum. Você traz essa para esse local e fica lindo do mesmo jeito. Tá? Vamos inverter. Pronto. Essa é a xícara de café que é igual a de chá, só o tamanho que é menor o pires. E essa é a colherzinha de café. Aqui está a colherzinha de chá, como eu já mostrei uma vez para vocês, a diferença também no tamanho. Pode parecer igual, mas há uma diferença. Ah, mas eu não tenho, não tem problema, tá? Não há problema nenhum. Não vá deixar de fazer uma mesa porque você não tem uma colher pro chá e uma colher para o café. Aqui nós temos uma cremeira individual e o açucareiro, que ainda falta colocar o açúcar. O açucareiro normalmente, normalmente não. Por regra, não é colocado sobre a mesa com tampa. E esse açucareiro, ele já vem sem tampa. Aqui está o açucareiro que vocês já foram apresentado a cremeira e a bandejinha. Deixa eu afastar assim um pouco para que vocês vejam. Do lado esquerdo nós temos os guardanapos. Eu usei esse aqui que ele remete mais a essa cor e usei o amarelo e esse guardanapo que foi comprado na Zara ele já tem os tracinhos dourados nele o anel de guardanapo eu usei esse acho que deu um toque bem especial Olha que linda essa área de serviço. E os copos eu usei um vermelho e um amarelo. Deixa eu afastar assim, tem um reflexo do sol, gente. Perdão. Olha. Que lindo. Logo em seguida, nós temos o bule do café que eu coloquei em cima desse Etagere. Esse é o bule de café da Royal Albert, que está sobre esse Etagere. E eu fiz um buquezinho amarelo com vermelho para colocar. Ao lado do Etagere. Deixa eu afastar um pouco para que vocês vejam o efeito. Olha que lindo. Deixa eu voltar o copo, senão eu esqueço. Assim ficou o lado direito da mesa. Logo em seguida, nós temos um vaso de cristal com flores vermelhas e amarelas. Olha que lindo que ficou esse arranjo! Eu amei, fiquei apaixonada. Logo em seguida, nós temos as jarras de água e suco sobre uma bandeja branca com dourada, e no meio dos é, jarros eu coloquei um buquê de flores amarela com vermelha. Olha que lindo que ficou. Esse é o lado de Glelson, que é totalmente simétrico ao meu lado. E agora eu vou afastar um pouco para que vocês vejam a mesa no completo. afastar mais um pouquinho. Não esqueçam de dizer o que vocês acharam da mesa, o que vocês mais gostaram e o que vocês também não gostaram. Que isso é muito, muitíssimo importante para o canal. Vou dar uma volta assim por cima para que vocês vejam como ficou. Olha que linda! Gente, o sol realmente está com vontade de entrar dentro de casa porque as cortinas estão fechadas, mas mesmo assim pela brechinha entra esse raio que abençoado. Olha que lindo! Aqui está o arranjo. Aqui estão os vasos e aqui a parte de inglês A vocês todos meu muitíssimo obrigada por tudo. Que Deus abençoe a todos com tudo que há de melhor nessa vida. Quero dizer que nós amamos muito vocês. E somos muito gratos por tudo que vocês têm feito pelo canal. E lógico, por nós. Beijos, que Deus abençoe a todos. Tenham um final de semana maravilhoso. Beijos enormes. Tchau.